Oi, gente! O capítulo de hoje da novela Marisol tá emocionante. Para não perder o capítulo de amanhã, já se inscreva no canal Nove Team. Fique agora com as emoções da novela. Por que que você não tenta falar com a Vanessinha agora? Quem será esse homem que sabe que a Vanessa é filha da Sandra? E quem sabe ela tá mais calma e vocês conseguem conversar tranquilinha. Acho que a senhora tem razão. Eu vou falar com ela. Filho, você fez muito bem em fazer a Sandra descansar um pouquinho. Ela estava muito ansiosa com essa história da filha. Sim. Olha, mãe. A Sandra... Vanessa? Maneira nenhuma pode descobrir que a Vanessa é filha dela. A Marisol gosta muito dessa menina. Filha. A Vanessa descobriu que não é filha da Marisol, mas agora ela tem ódio da mãe que criou ela. Era para ela ser grata, porque se não fosse a Marisol, talvez ela nem existiria. Se a Sandra tirá-la da Marisol, eu não sei nem o que vai acontecer. Vanessa. Ela vai sofrer muito. Posso entrar? Deixa em paz. Eu tô pouco me lixando se a Marisol vai sofrer. Já não te falei que eu te odeio? Você não devia ter me escondido a verdade. Eu te odeio! Eu só não quero que a Sandra comece a gostar da Vanessa quando souber que ela é sua filha. Vanessa. Quando a Sandra souber que aquela cretina tem o mesmo sangue que o dela... O Rodrigo sabe que a Vanessa é filha da Sandra e não conta nem a Marisol nem a verdadeira mãe. Elas duas têm o direito de saber a verdade. Doa a quem doer. Mãe e filha se odeiam sem saber. Vai desistir de se casar com o Rodrigo. Isso não ia ser nada bom pra mim. E aí? Mesmo porque eu acho que a morte da Vanessa está bem próxima. E aí, o que aconteceu? Falou com a Vanessinha, filha? Os papéis estão todos prontos. Só falta levar pro cartório pra reconhecer firma. Ela não quis falar comigo. Judira. Bom dia. Opa! É que enfim acordou, hein, mãe? Não fica se atormentando muito. Um dia, a Vanessinha... Ontem eu fiquei acordada até tarde aqui te esperando e nada de você aparecer. A Amparo, como sempre, pensando só nela. Ela não consegue ter empatia por ninguém. A Vanessa já fazia maldade com a Marisol quando pensava que era sua filha. Agora que ela sabe a verdade, vai piorar. Vai entender que você sempre foi a mãe dela. Eu fui jantar com umas amigas. Sim, você devia ter nos avisado, viu? Há anos que eu falo a mesma ladainha pra Marisol, mas ela não quer saber de botar isso na cabeça. Deixa sua mãe se divertir, que ela também tem direito. Deixa ela levar a vida dela. Obrigada pelas palavras de incentivo. Vamos? Ai, por que tanta pressa, querida? Dona Margarida, se a senhora tiver alguma notícia do Chico... O homem que sabe quem é minha filha ficou de me ligar hoje. A senhora me avisa? Claro, filha. Tchau. A Marisol agora vai ficar mendigando o perdão da Vanessa. Era para ser o contrário. A Marisol nunca fez mal a ela. Sempre cuidou dela como sua filha de sangue. Até renunciou ao seu grande amor. Vamos. Eu não sei se vocês estão sabendo, mas o cortiço vai ser demolido. Eu tô procurando um quarto novo pra morar, porque a Inesita foi pra Ribeirão Preto. Já pensou quando a Sandra souber que a Vanessa, a pessoa que ela mais odeia, é filha dela? Junto com a Sheilinha. A senhora vive tão sozinha no cortiço, né, Dona Margarida? Já que a senhora vai ter que se mudar de lá... Nunca mais a Sandra vai ver a filha dela com vida. Por que a senhora não vem morar aqui com a gente?
O Mário Mala, como sempre, descobriu que a Vanessa é filha da Sandra e agora vai usar isso para ganhar muito dinheiro. O Rodrigo não conta, o Mário vai contar. Esse cara é muito mal. Eu quero falar com você. Como é que sabe meu nome? Eu? Eu sempre gostei muito da senhora. De onde você me conhece, dona? Gente como você é fácil de se conhecer. Sempre considerei a senhora como uma mãe. Eu vou adorar ouvir seus conselhos. Fala logo o que quer comigo. Eu tive excelentes referências suas. Ai, filha. Eu não sei nem o que dizer. Sei que você faz trabalhos impecáveis. Quem te falou de mim? Eu acho uma ótima ideia. Olha, vamos lá pro cortiço, pegar suas coisas e entregar a chave pro dono. Olha, acho que você já está fazendo muitas perguntas e isso não é o importante. A Sandra vai ficar muito triste quando souber que o Rodrigo sabia toda a verdade e não contou a ela. Ele ama tanto a Marisol que faz de tudo para ela não sofrer, até mesmo esconder a verdade da Sandra. O importante é que eu preciso que você faça um trabalho para mim. Já? Já, agora! Já, combinado. Quem é que eu vou ter que apagar? A gente já volta, tá? Tchau. Não demora. Eu quero, em primeiro lugar, um trabalho limpo, sem rastros e sem sangue. Tudo bem, Gil? Um trabalho rápido e simples. Tipo um acidente? Exatamente, um acidente. Quero saber tudo o que está acontecendo com você. Uma garota. O nome dela é Vanessa. Toma, dona Marisol. Isso aqui foi tudo que eu vendi nos últimos dias. A Amparo Mal, como sempre, vai dar um jeito de acabar com a Vanessa. Tudo isso por vingança e para a Sandra não saber a verdade e desistir do Rodrigo. Com a grana que eu vou tirar de Sandra, Zulema vai voltar pra mim e eu vou abandonar esse quarto. Nossa, muito bem. O dinheiro é da senhora. Imagina, Gil. Quem foi que trabalhou? Foi você, o dinheiro é seu. Por que você fez isso, sua louca? Por sua causa, viu? O Eduardinho... Aproveita e compra uns livros, compra umas roupas novas. Tá vivendo num mar de amarguras. Meu coitado não pode falar a verdade porque você não deixa. É. Sei lá, compra mais flores. E principalmente ajudar seus pais em casa. É, e foi em nome da verdade que Cristo morreu. Eu não tô sabendo de nada do que vocês estão falando. Muito obrigado, a senhora é muito boa. Será que eu podia ver a Vanessa? Se algo acontecer com a Vanessa, a Marisol vai sofrer muito. A Marisol trata o Gil como se já tivesse conhecido ele há muito tempo. Nós estamos sabendo, viu? Que você obrigou o Eduardinho a mentir. Eu não sei se ela vai querer te ver, Gil. Chupacabra falou alguma coisa pra vocês? Não, ele não teve coragem, mas nós sabemos que ele tá envolvido em problemas por sua causa, seu canalha! Isso é um absurdo! Saiam daqui! Mas vamos tentar. Eu te levo até o quarto dela. Sai daqui! Quem sabe com a sua presença ela não se sinta mais calma, mais aliviada. Você está vendo aquele carro vermelho ali? Aquele é o carro da Vanessa. Não precisa ficar com medo. É só você dar um jeitinho nos freios e aquela menina vai deixar de ser um estorvo na minha. Pelo jeito, os dois, além de serem muito parecidos, são ligados um ao outro. Só o Gil mesmo para não perceber que a Marisol é a mãe dele. Aquele... vermelho? Uhum. Entra! Moleza. Mas cadê a grana? Boa noite. Posso entrar? O que você tá fazendo aqui, seu monte de fome? Claro. Eu vim fazer uma visita pra dona Marisol e pedir pra ela me deixar te ver. O homem não vai ligar pra dizer onde tá minha filha? Calma, pode ter sido um trote. Fora daqui, eu não tô interessado nessas flores baratas. Olha, Vanessa, eu não quero te incomodar. Não pode ser, Rodrigo. Bom dia. O que você tá fazendo aqui?
O Gil, mesmo tendo sido criado pelo Mário e a Zulema, tem um coração bom igual ao da Marisol. Prova que mau exemplo não interfere no caráter. Já a Vanessa, mesmo sendo criada pela Marisol, é má. Só queria que você soubesse que eu tô trabalhando, estudando muito. Eu quero ser alguém na vida. Você se conhece? Claro que a gente se conhece. Quem sabe um dia mereceu seu amor. Ah, é. E nós vamos nos conhecer também, doutora. Fui eu que liguei pra senhora. Pro inferno, garoto! Some daqui! Vai embora! Tchau, droga! Eu posso lhe dizer quem é sua filha. Não consigo deixar de chamar, Rodrigo. Eu sou o cara que pode dizer pra senhora onde está sua filha. Fui eu que liguei pra senhora. Mesmo depois dessa sujeira que você fez. Como é que você sabe? Como é que você pode saber de uma coisa tão íntima? A Amparo, diferente das outras vezes, vai mandar alguém fazer o trabalho sujo. Por ter feito tantas maldades, o seu final vai ser cruel. O que se planta, colhe. No caso da Amparo, foi só maldades. Não consigo deixar de te amar. Eu trabalho aqui. Eu vi a senhora conversando com o Diego. Falou com a Vanessa? Sim, senhora, mas... Eu sei aonde está a sua filhinha. Desgraçado. Mas ela me tratou muito mal. Eu não sou nada pra Vanessa, eu sou um pobre coitado, vendedor de flores. Olha, Rodrigo, você querendo ou não, eu vou contar toda a verdade pra dona Sandra. Oh, meu Deus. Rodrigo, senão eu não posso falar com a doutora Sandra! Para, Rodrigo! Será que a Vanessa é um monstro? Será que não tem sentimento naquele coração? O Gil não desiste da Vanessa. Mesmo depois de tudo que ela fez com ele, é sério que ele tem esperança que ela algum dia vai querer ele. A Vanessa só tem olhos para o marido da Marisol. Desgraçado. O Mário tem uma coisa muito importante para me dizer. Eu já não te falei que eu não quero mais você entrando no meu quarto? Olha, Vanessa, escuta bem o que eu vou te dizer. Esse cara é um bandido, Sandra. Foi por causa dele que eu fiquei 18 anos na prisão. Eu sei, Rodrigo. Eu não quero mais ver a minha mãe chorando por tua causa. Tá me entendendo? Mas ele tem que me falar uma coisa. Fala, Mário. Quem é a minha filha? Eu não vou deixar mais você fazer minha mãe sofrer. Você pensa que é pra falar assim comigo? Fala de uma vez! Quem é minha filha? Você vai sair daqui. Eu sou uma pessoa que gosta muito da minha mãe. Eu vou repetir. Eu não... Sobe daqui! Para com isso, Rodrigo! Sobe daqui! Rodrigo, não! Para com isso, meu amigo! Eu vou deixar você fazer ela sofrer por causa das suas armações. A Sandra tá desesperada para encontrar a filha, mas quando ela souber a verdade, não vai acreditar. A grande inimiga dela vai ser sua própria filha. As duas vão acabar saindo no tapa. Se ela e o meu pai estão separados, é por sua causa. Sai da minha frente, sai! Olha, Vanessa. Esse cara é um ladrão, Sandra. Ele queria abusar do teu desespero. Não faz nada pra minha mãe, viu? Porque senão você vai acabar se dando muito mal comigo. Eu já te disse, eu fiquei 18 anos na prisão por causa dele. Escuta aqui, meu querido irmãozinho. Por que você fez isso, Rodrigo? Eu conto pra todo mundo que foi você que roubou as joias da sua querida mamãe. Aquele homem ia me dizer quem é a minha filha. Sandra. O Mário sempre aparece no caminho do Rodrigo. Dessa vez ele veio para revelar a verdade para a Sandra. Mais uma vez ele vai fazer a Marisol sofrer. Tudo que o Mário faz é pelo dinheiro fácil. Você não disse que ele tinha exigido uma fortuna para dizer o que sabia? Fecha bem essa porta. O cara é um chantagista. Você não pode acreditar numa pessoa dessas. O cara não presta, ele só quer saber do teu dinheiro. O que houve, Juliano? Você está com as suas horas contadas, Vanessa. Perdão, dona Marisol, mas o cara não quer pegar. Não sei o que está acontecendo. Ai, meu... Você nunca vai saber que a sua verdadeira mãe é a Sandra. Mesmo. Eu já estou atrasada. Sinto muito, eu estou tentando. Tá bom, tá bom.
A Marisol, mesmo tentando, não consegue deixar de amar o Rodrigo. O amor desses dois é tão forte que supera o tempo, injustiças e até os planos da Amparo e da Vanessa. Você nunca vai saber. Nunca. Manda consertar esse carro que eu vou pegar um táxi. Será que você já morreu, Vanessa? Vanessa, toma pelo menos um copo de suco. Você não pode sair de casa em jejum. Eu preciso escolher o vestidinho que eu vou usar no seu enterro. Não, Mimi. Vê se não me enche. Filha. Pretinho básico, claro. Será que você pode me dar uma carona? Só até o escritório. É que eu tô atrasada. Pelos meus cálculos, a essa hora você já está morta, Vanessa. Meu carro quebrou. Não, Marisol. Se você quiser, toma um táxi. Mário revela a Sandra que Vanessa é sua filha biológica. Gil vai até a clínica para visitar Vanessa. Enquanto Chupacabra conta a Marisol que não é seu filho e que Mário e Zulema o obrigaram a mentir sobre sua verdadeira identidade. Também quem mandou atravessar meu caminho. E pensar que era mais esperta do que eu, né? Vamos. Você está linda no seu enterro, sua menininha maldita. E a Vanessa não quis me levar pro escritório. Ah, mas que absurdo! Essa menina ainda tá brava com você? A filha me despreza. Não pode ser você, não pode. Amparo, você me matou. Não. Você... Rodrigo surpreende Sandra com a notícia de que Vanessa é sua filha e ela acaba desmaiando. Em outro lugar, Amparo empurra Gil da escada, deixando-o inconsciente e gravemente ferido. Ai, justo hoje que eu precisava chegar cedo para assinar os papéis do divórcio. Vai embora daqui! Me deixa em paz! Assassina! E o Rodrigo topou se divorciar de você? Vai embora daqui! Me deixa em paz! Volta pro inferno! Eu quero justiça! Não. Ele continua negando e eu vou continuar insistindo. Eu vou acabar com você de novo. Espera, Marisol! Espera, espera! Ai, o que foi, dona Margarida? Eu vou acabar com você de novo. Você tá morto! Você tá morto! Eu vou acabar com você! Vanessinha... Ela... Margarida informa Rodrigo e Marisol sobre o acidente de Gil, enquanto o Dr. Ribeiro alerta que seu estado é grave. Sandra confessa a Mimi que Vanessa é sua filha biológica. E todos... Todos estão mortos. Ela sofreu um grave acidente. Ninguém pode comigo. Ninguém pode comigo. Não vai adiantar você ficar aí parada com os olhos grudados na Vanessa. Não vai adiantar nada. Eu preciso falar urgente com a Marisol. Ela precisa saber de uma coisa que tá acontecendo. Eu não quero me separar da minha filha. É, mãe, a Mimi tem razão. A Marisolzinha não tá, filho. Vamos lá fora, vamos dar um pulo na lanchonete. Eu não tá... quero, Edu. Eu sei que ela não quer me ver, mas eu preciso muito falar com ela. Não, olha, eu juro por Deus. Vamos, mãe, vamos. Podem ir, eu fico com ela. Vamos. Marisol e Rodrigo vão visitar Gil no hospital. Depois de deixar a clínica, Vanessa se encontra com Marisol e Rodrigo no quarto de Gil. Marisolzinha não tá mesmo, ela tá no hospital. No hospital? Tá bom. Cuida dela. É. Mas, o que aconteceu? Não, a Marisolzinha tá bem. Mas talvez a vida esteja começando a te cobrar. Quem tá lá no hospital é a Vanessinha. Ela sofreu graves acidentes. Por todas as suas mentiras e maldades. Que hospital que ela tá? É de um tal de... E para não perder o próximo capítulo, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.